Decathlon. Dá o mesmo. Isto é, o problema é que é que há muitas curvas.
Bem, o Noverde também não deixa ver. Está melhor. Não sei se para tarde. Perfeito! Seja novo! Esse é o meu. Chegou com o meu trabalho. Um ponto de interrogação. Livre, não sei se é. És livre, queres andar comigo? Não podes ter coisa lá em casa. Olha, dizemos assim: és livre, pá, até a espada, podes andar comigo. Não, tenho uma vela em casa. Para aí, começa, para, começa, onde é que estás para tardes? Ah, ele ligou para mim. Está a gente a esperar-nos para tardes, pá. Às vezes a liga sempre. Já passa. Para tardes, pá. Lancei-os para tardes.